Livro A Igreja Triunfante, de Kenneth Hagin. Continuação do capítulo 10. Amarrando as três primeiras classes de demônios na Terra. Voltando à visão em que Jesus apareceu para mim em 1952, entre outras coisas, ele me disse: use sua autoridade sobre as três primeiras classes de demônios e eu cuidarei das hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Principados, potestades e príncipes das trevas deste século são as classes de demônios que afetam diretamente nossas vidas pessoais, porque eles operam em nosso domínio. São aqueles a quem nós devemos paralisar e sobre quem devemos exercer autoridade na terra em nome de Jesus. E se exercemos nossa autoridade em Cristo, Jesus irá lidar com as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Em Mateus 18:18, quando Jesus disse: tudo o que ligardes na terra será ligado nos céus, ele não estava falando de amarrar um principado ou uma potestade no céu de Deus, pois não há coisa alguma no reino de Deus que precise ser amarrada. Não, Jesus estava falando sobre o primeiro ou segundo céu, porque esse é o lugar onde esses poderes malignos operam. Principados e potestades continuam dominando a terra porque eles podem operar através dos incrédulos ou através dos crentes desobedientes e ignorantes. Mas os crentes podem paralisar as operações dos principados, das potestades e dos príncipes das trevas deste mundo em nome de Jesus à medida que exercem sua autoridade em Cristo. Paralisar o diabo em suas operações contra nós é a maneira bíblica de lidar com os espíritos malignos nas regiões celestiais. Vou dar um exemplo do que aconteceu na minha vida sobre como lidei de forma bíblica com os espíritos malignos. Eu estava pregando em uma grande cidade e o Espírito do Senhor veio sobre mim e me direcionou sobre como orar por uma situação em particular. Eu falei pela unção do Espírito Santo: Espírito imundo das regiões celestiais que vem contra essa nação e nosso governo, pare e desista de suas operações. Demônios imundos, vocês três que habitam nessa cidade, eu ordeno que vocês parem e desistam das suas manobras em nome de Jesus. Tirem suas mãos daquele político. Tirem suas mãos daqueles homens que estão em posição de autoridade. Parem agora, em nome de Jesus. Vocês são inimigos derrotados e, em nome de Jesus, saiam para longe daqui. Orei dessa forma, de acordo com a direção e unção do Espírito Santo. Naquele momento, eu não tinha ideia do que estava para acontecer naquela cidade. Mas o Espírito Santo me direcionou. E logo depois disso, o maior líder político da cidade foi afastado do cargo por causa de corrupção. Como resultado de tomar autoridade sobre as obras do diabo naquela cidade pelo poder do Espírito Santo, logo depois veio o juízo sobre outras figuras políticas corruptas e muitos que estavam em posição chave no governo foram removidos de seus cargos. Enfrentei biblicamente, pela unção do Espírito Santo, esses espíritos malignos que estavam dominando num reino invisível. Depois, num reino visível daquela cidade, líderes políticos corruptos foram expostos e removidos dos cargos que ocupavam. Limites da nossa autoridade. A autoridade de uma pessoa no reino natural e no reino espiritual só pode ser exercida até certo ponto. Por exemplo, o crente tem autoridade sobre os poderes das trevas na própria casa e na própria parentela. Atos capítulo 16, versículo 15, versículo 31. Mateus capítulo 8, do versículo 1 ao 13. Mas quando o crente vai além da própria autoridade e jurisdição enquanto ora por outros, ele terá de pedir permissão àquelas pessoas para exercer autoridade espiritual em favor delas. Foi por essa razão que Jesus disse para orarmos em concordância, Mateus 18, 19, e para que ambas as partes concordassem na palavra de Deus. Se orarmos além da nossa esfera de autoridade por alguém, esse alguém precisa estar em concordância conosco para que nossas orações possam ser eficazes. Nós também precisamos entender as limitações da nossa autoridade sobre o reino de Satanás se queremos lidar de modo eficaz com o diabo. Por exemplo, temos autoridade para quebrarmos o poder do diabo sobre a vida das pessoas em nome de Jesus. Mateus 18, do 18 ao 19, Filipenses 2, do 9 ao 10. E tornarmos mais fácil para elas aceitarem a Cristo. Mas essas pessoas ainda têm livre-arbítrio e podem escolher aceitar Jesus ou rejeitá-lo.
Quebrar o poder do diabo sobre a vida de uma pessoa faz com que ela fique livre da influência de Satanás, a fim de que possa tomar uma decisão livre por Cristo. No entanto, não temos base bíblica para quebrar o poder do diabo sobre uma cidade inteira de uma vez por todas, porque a cidade é composta de pessoas. As pessoas têm livre-arbítrio e elas podem escolher a quem servir, Satanás ou a Deus. E muitas pessoas escolhem servir a Satanás e continuamente se rendem a ele. No entanto, podemos reter a influência das trevas em oração para que a palavra tenha a oportunidade de prevalecer no coração e na vida das pessoas por meio da pregação do Evangelho. Pelo mesmo princípio, há limitações em como o crente pode exercer sua autoridade no que diz respeito à atividade demoníaca. Em outras palavras, posso lidar com o diabo na minha vida, mas eu não posso lidar com o diabo na vida de outras pessoas, a menos que ela me dê autoridade para isso. Ela pode querer o diabo na sua vida, pode ainda amar as obras das trevas e não querer vir para a luz. Cada pessoa tem o direito de escolher a quem servir e ninguém pode violar sua vontade. Cometemos um erro quando tentamos tomar a autoridade que temos por direito em nossas vidas em nome de Jesus e tentamos exercê-la na vida de outra pessoa. Não temos esse tipo de autoridade. Podemos colocar o diabo para correr da nossa vida, mas nem sempre podemos colocá-lo para correr da vida de outras pessoas. A vontade de uma pessoa tem muito mais a ver com a sua libertação. Vou dar um exemplo no reino natural. Posso controlar minhas finanças, mas não posso controlar as suas finanças, a menos que você me dê autoridade para isso. Bem, as coisas espirituais são tão reais como as coisas naturais, mas em se tratando de coisas espirituais, parece que pensamos que podemos nos intrometer na vida dos outros sem o seu consentimento. E às vezes as pessoas agem como se estivessem dando o seu consentimento, mas seu coração não está realmente em concordância. A menos que as pessoas deem seu consentimento, você não será capaz de libertá-las, a não ser que você tenha um mover sobrenatural do Espírito de Deus, como Paulo teve em Atos 16. Quando a mentalidade e a vontade de uma pessoa estão em pleno funcionamento e ela pode controlar a si mesma, ela tem muito mais a ver com a própria libertação. É por isso que precisamos ensinar as pessoas a sua responsabilidade em lidar com o diabo, que é permanecer cheias da palavra e cheias do Espírito Santo, e aprenderem a ficar firmes por si mesmas. E se vierem nos pedir ajuda, precisamos ensiná-la a paralisarem o diabo e permanecerem firmes contra ele. Por exemplo, quando as pessoas vêm me pedir ajuda, e eu tenho condições de fazer isso porque, ao virem até mim, elas estão me dando permissão e autoridade para fazê-lo. Enquanto elas têm o controle mental suficiente para me darem aquela autoridade, eu posso ajudá-las. De outra forma, eu precisaria de um dom sobrenatural do Espírito Santo em operação para libertá-las. Smith Wigglesworth conta uma história que ajuda a ilustrar a esfera de autoridade do crente. Wigglesworth viajou em um navio dos Estados Unidos para a Inglaterra e um estranho estava ocupando a mesma cabine que ele. Era jovem e estava doente quando Wigglesworth entrou na cabine. O jovem estava pele e osso e disse a Wigglesworth: "Estou indo para a Inglaterra, meu pai acabou de morrer e eu herdei seus bens, mas vou gastar tudo, perderei tudo no jogo e na bebida. Eu bebi tanto que já não consigo comer nada. Meu estômago está cheio de úlceras." Wigglesworth nunca tinha visto aquela pessoa antes, mas lhe disse: "Diga apenas uma palavra e eu posso libertar você." "Sim, eu quero ser liberto", disse o jovem. Wigglesworth impôs as mãos sobre ele e expulsou o espírito maligno, e o jovem foi instantaneamente curado. Ele foi totalmente liberto e pôde comer todas as refeições enquanto estava a bordo daquele navio. Há um princípio bíblico envolvido aqui. Wigglesworth disse: "Diga ao menos uma palavra." Embora Wigglesworth tivesse a habilidade no nome de Jesus para libertar aquele jovem, ele não tinha autoridade até que o jovem lhe desse permissão ou autoridade para lidar com o diabo em sua vida. Você não pode fazer as pessoas aceitarem a Cristo ou fazer com que qualquer um queira ser liberto ou que escolha o que Deus tem para ele, pois as pessoas têm livre-arbítrio. Sim, você pode orar pelas pessoas, paralisar o poder do diabo sobre elas e dar a elas uma oportunidade de fazer uma escolha livre da influência de Satanás, mas elas ainda têm a escolha. Um homem trouxe sua esposa para um dos meus cultos para ela ser liberta. Eles estavam na fila de cura
E quando orei por ela, eu sabia pelo Espírito de Deus que um espírito maligno tinha se apoderado da sua mente. Eu também sabia que se ela quisesse ser liberta, ela poderia. Então Deus me revelou exatamente o que inicialmente a fez perder a sanidade. A mulher tinha ouvido um famoso pregador dizer que Deus falou com ele em voz audível. Quando ela ouviu aquilo, começou a buscar vozes. Não Deus, mas vozes. Até que finalmente perdeu o juízo e teve de ser internada em um sanatório. Deus também me revelou que o marido a levara a vários pastores para libertá-la, sem sucesso. Então, o marido tinha ficado bravo com cada um deles. Eu sabia de tudo isso pela revelação do Espírito Santo. Por isso, o marido a trouxe para o meu culto. Entretanto, eu sabia que, a menos que ela quisesse se livrar daquele espírito maligno e parar de ouvir vozes, eu tampouco seria capaz de libertá-la. E então, o marido ficaria chateado comigo também. Eu não ministrei a ela quando estava na fila de cura. Esperei a oportunidade de conversar com o casal depois do culto. Disse a eles exatamente o que o Senhor tinha me revelado. A mulher ficou fora do sanatório por um tempo, mas o marido estava levando-a de volta por causa do retorno de seu estado mentalmente confuso. Entretanto, a mulher podia entender o que lhe era dito. Então eu falei: "Irmã, enquanto você quiser ouvir estas vozes, você as ouvirá. Mas se você quiser ser liberta, você pode." "Não, eu quero continuar ouvindo as vozes", ela disse. "Agora, se a sua mente não estivesse funcionando corretamente e alguém com autoridade como seu marido me desse permissão, eu poderia ter expulsado aquele espírito maligno da sua mente. Ou se o Espírito Santo se movesse de modo sobrenatural através de um dom do Espírito, eu poderia ter expulsado aquele espírito maligno sobrenaturalmente. Mas sua mente estava lúcida o suficiente para que ela fizesse uma escolha racional. Ela queria ouvir as vozes. Não havia coisa alguma que eu pudesse fazer. Eu não poderia violar o seu livre-arbítrio. Deus também não violaria o seu livre-arbítrio. Mas a qualquer momento que ela quisesse ser liberta, ela poderia ser por meio do poder do nome de Jesus. Há um princípio aqui que os cristãos precisam compreender acerca da limitação da nossa autoridade sobre o diabo na vida de outras pessoas. A mente é a porta para o coração. Se a mentalidade de uma pessoa estiver em uma condição tal que você possa se comunicar com ela e ela lhe der permissão, você poderá lidar com os espíritos malignos na vida dela. Mas se a pessoa não lhe dá permissão, ou se ela quer continuar com os espíritos malignos, você não será capaz de lidar com o diabo na vida dela. Se a mente de uma pessoa não está funcionando bem e ela não pode lhe dar permissão, então você pode ajudá-la se o Senhor lhe der a operação sobrenatural de um dom do Espírito para lidar com o espírito maligno que está causando perturbação. Ou, se a pessoa puder ser ensinada na palavra por um período de tempo, ela poderá ser liberta. Mas o ponto que estou frisando aqui é que há limites para nossa autoridade no reino espiritual quando se trata de lidar com o diabo na vida de outras pessoas, exatamente como há limites na nossa autoridade no reino natural quando se trata de lidar com outra pessoa. Alguns crentes cometem o erro de pegar o versículo: "Estes sinais acompanharão os que crerem. Em meu nome expulsarão demônios", Marcos 16:17. E tentam expulsar demônio a torto e a direito. Mas veja, você não pode sair por aí exercendo sua autoridade sobre qualquer um que encontre. Jesus não fez isso quando andou por esta terra, nem os apóstolos fizeram. Portanto, não seria certo que nós o fizéssemos. De fato, não há um modelo no Novo Testamento que possamos usar para tentar expulsar demônios indiscriminadamente de todo mundo que encontramos. Muitas vezes, quando cristãos bem-intencionados veem a autoridade que lhes pertence em nome de Jesus, eles saem com toda animação e começam a crer que podem expulsar demônios de qualquer pessoa. Eles começam a pensar: "Eu sou alguém, eu tenho poder, eu posso operar milagres, eu posso operar no reino sobrenatural." Não, eles não podem operar no poder sobrenatural de Deus por eles mesmos. Ninguém pode. O Espírito Santo é quem opera maravilhas, não o ser humano. Dependemos do Espírito Santo para nos guiar em sabedoria de acordo com a palavra, em nosso procedimento com o diabo. Há limites para nossa autoridade ao lidar com o diabo na vida de outras pessoas. Mas e quanto à nossa vida? Alguns crentes já me perguntaram quanta autoridade eles têm para manter o diabo e os demônios longe de seus bens. Os crentes têm autoridade sobre os espíritos malignos que tentam entrar na sua propriedade. De fato, apesar dos limites da nossa autoridade,
Estou convencido de que a Igreja do Senhor Jesus Cristo tem mais autoridade do que a maioria dos crentes tem consciência. Vou contar um incidente que aconteceu com Ernie Reb, missionário nas Filipinas, sobre demônios em sua propriedade. O irmão Reb se mudou para uma ilha que supostamente era a própria fortaleza de Satanás. Ele estava construindo uma casa na ilha quando um dos carpinteiros começou a gritar. Irmão Reb foi ver o que havia de errado. O homem estava se debatendo como se estivesse lutando com algo, gritando: "Tire isso de mim! Tire isso de mim!" Irmão Reb me disse: "Eu vi algo rasgar a perna da calça do homem. Marcas de dentes apareceram e o ferimento começou a sangrar. Enquanto ele estava gritando: 'Tire isso de mim!', percebi que só podia ser um demônio. Eu disse: 'Eu ordeno em nome de Jesus Cristo que você o deixe. Esta propriedade é minha. Você não tem direito sobre a minha propriedade.' Quando o irmão Reb falou para o demônio sair, ele correu. Ele me disse que nunca viu o demônio, mas o outro homem o viu partir. Depois disso, os outros carpinteiros ficaram com medo de trabalhar lá. Um curandeiro veio dizendo que queria sacrificar um porco e uma galinha, pois o sangue dos animais supostamente iria apaziguar os demônios. Irmão Reb disse ao curandeiro: "Não, você não vai entrar na minha propriedade. Você não irá sacrificar coisa alguma na minha propriedade. Não há espíritos malignos aqui. Eu disse para que eles não voltassem, e eles não voltarão, ou sequer colocarão o pé na minha propriedade. Diga para aquele carpinteiro voltar ao trabalho. Aquilo não acontecerá de novo." Aqueles demônios conheciam o irmão Reb e sua autoridade em Cristo. E se você é crente, os demônios o conhecem. Eles irão correr de você se exercer a sua autoridade em Cristo. Mas, se você não exercê-la, eles irão se aproveitar de você, porque eles estão aí para roubar, matar e destruir. João 10:10. O curandeiro disse ao irmão Reb: "Se aquele homem voltar a trabalhar e o diabo vier sobre ele e o matar, você será o responsável. Ele tem esposa e filhos. Se ele for morto, você terá de cuidar deles. Diga para ele voltar ao trabalho. Demônios não o atacarão de novo. Eu os proibi de vir à minha propriedade. Exatamente como estou proibindo você de vir aqui", concluiu o irmão Reb. Depois que suas pernas ficaram curadas, o carpinteiro voltou ao trabalho e nunca mais foi atacado novamente. A experiência do irmão Reb nos mostra que, definitivamente, nós temos autoridade sobre o diabo quando ele tentar invadir ou violar nossa propriedade. Quando ousadamente amarramos as obras do diabo, ele tem de parar e desistir das suas operações contra nós. O diabo não tem o direito de invadir a propriedade de Deus. Mas quanta autoridade sobre o diabo nós temos quando estamos no território de Satanás? Se você está no território de Satanás por desobediência, ignorância ou curiosidade, ele tem o direito de vir sobre você. Se está no território dele, você não poderá impedir o diabo de atacá-lo. Os crentes têm autoridade sobre o diabo na sua propriedade e também têm autoridade quando estão pregando o evangelho no território do diabo pela direção do Espírito Santo. Os missionários estão sempre invadindo o território do diabo com as boas novas do evangelho e eles têm autoridade sobre os demônios em nome de Jesus. Mas se os crentes vão para o território de Satanás porque eles estão andando em desobediência e contra a luz da palavra de Deus, eles dão ao diabo o direito legal de atacá-los. Sim, temos de lidar com o diabo. Ele ainda domina as trevas e nós não podemos impedir que ele reine como Deus deste mundo, mas podemos restringi-lo em suas operações contra nós. E podemos pregar a verdade para as pessoas, a fim de que elas saibam que não têm de ser dominadas pelo diabo. Por meio da oração bíblica e da pregação da palavra, podemos ajudar a tirar as pessoas do reino das trevas para o reino de Deus. É assim que nós podemos virar uma cidade e uma nação de ponta cabeça para Deus, biblicamente.